Eu vim em 2000 para cá, mas foi uma viagem. Eu estava fazendo de carro toda a península. Então a minha relação com Portugal foi engraçada, porque parece que eu estou entrando num livro de história do Brasil. Não, a gente já viu a arquitetura. Uma coisa que chamou a atenção do Marcos é que os prédios, não tem tanto prédio com paredes de vidro, sabe? É interessante isso mesmo, porque hoje em dia nas cidades, né? Pois é, é algo que a gente espera quase normalmente. E é uma coisa mais plana também, né? Mas essa arquitetura menor é tão acolhedora, né? A gente mora numa cidade onde a arquitetura é muito. Tem uma outra escala, é difícil. E aqui Avenidas Largas, é que também tem uma coisa de um país mais antigo, então ele está mais sedimentado, né? Mas a arquitetura é muito familiar para nós, né? Embora São Paulo mesmo sejam poucos lugares, a arquitetura foi importada daqui.